chega! É melhor ir para o teu quarto. Não vou. Está para chegar alguém muito importante com quem tenho de falar a sós. Eu ouvi um som que vinha do céu, sem saber quem me chamava. Foi quando vi a lua a sorrir, dizendo que alguém me amava. Eu fiquei feliz com esta mensagem, sorri para aquela miragem. Fiquei feliz. Quem me respondeu foram as estrelas que se juntaram em forma de gente. Era um homem num casaco azul de penas, escondido num sentimento ardente. Eu fiquei feliz com esta imagem e sorri de volta para aquela miragem. Quis saber quem me procurava, quis amar quem me amava. Fiquei feliz, fiquei feliz. Pedi à lua que o trouxesse até mim. Queria que ele soubesse quanto tenho esperado, e num tapete mágico chegou. E um doce sonho azul. Só quero casar por amor. Ninguém me pode olhar.